Ministro, do que o senhor já conseguiu ouvir na transição, qual é a prioridade desta pasta para o governo Bolsonaro? Uma das coisas interessantes que a gente tem notado, e isso é importantíssimo para a gente, é o interesse do presidente com relação à ciência e tecnologia. Nós precisamos resgatar o prestígio da ciência e tecnologia, resgatar essa importância vista do ponto de vista do público. Eu penso muito em retorno de investimento. Se você coloca recursos na ciência e tecnologia, a gente precisa ter um retorno de investimento. E aquilo que eu falei ali é com relação a, logicamente, a produção de conhecimento, é um dos nossos produtos, vamos chamar assim. Além disso, a produção de riquezas para o país através de novas empresas, startups, melhoria de produtos, melhoria de serviços através da tecnologia, assim como também a contribuir com a qualidade de vida. Então, como eu falei, a tecnologia ela está envolvida, de certa forma, ela está na base, junto com saúde, junto com a segurança, basicamente em todas as áreas, né, agricultura, etc. Então, esse tipo de contribuição, eu acho que o público tem que sentir, né, a importância da ciência e tecnologia como elemento estratégico para o país. Ministro, tem certas pesquisas que o rendimento vem há 30, 40 anos após aquela pesquisa. Esse tipo de investimento também vai ocorrer? Sim, você tem que pensar. Não, você tem que ver que pesquisa básica ela é essencial. Você nunca pode deixar a pesquisa básica de lado, como vamos chamando de pesquisa básica, esse tipo de pesquisa assim. Por quê? Pensa bem. Primeiro é que a junção de conhecimento, isso é produção de conhecimento, a junção de conhecimentos pode gerar algum tipo de tecnologia, algum tipo de inovação disruptiva, por exemplo. Então, a formação de conhecimento, isso aí é essencial, a gente não pode nunca deixar de lado esse tipo de coisa. Do ministro Kassab, lhe passou alguma agenda premente do ministério, algum tema que esteja assim, de decisão imediata? Eu tenho conversado com ele já há algum tempo, ele tem deixado o ministério numa situação administrativamente positiva. Lógico, a gente tem também uma equipe de transição trabalhando em torno desses temas todos. Não existe nada que seja absolutamente urgente, né, vamos dizer assim, premente, mas lógico que é trocar a roda, trocar o pneu do carro em movimento. Então você tem que fazer as coisas de uma forma dinâmica, uma forma eficiente, e que tenha não tenha uma disruptura, vamos dizer assim, no meio do caminho, aí, que as coisas aconteçam de maneira suave, essa transição. Nessa transição, é possível, de que maneira há conversas com relação a recursos, ministro? Eu pergunto isso porque esta pasta recentemente passou por contingenciamentos difíceis. Como é que está essa questão orçamentária? Essa é uma das questões que a gente tem que trabalhar logo de cara. A gente tem trabalhado já com a equipe econômica que está entrando, a respeito das necessidades que nós temos de recursos e o descontingenciamento, por exemplo, do Fundo Nacional de Desenvolvimento de Ciência e Tecnologia. É um trabalho contínuo, ele não pode, não é uma vez e acabou, é tipo pregação de segurança de voo, né? Você tem que fazer o tempo todo. E também o fato de você mostrar resultados do Ministério, isso ajuda também a você pleitear mais fundos, para esses projetos. Então, tudo isso tem sido feito e todo esse esforço em se ter retorno de investimento faz parte também em que você tem uma ciência e tecnologia mais forte, e mais forte significa com projetos que sejam mais efetivos, naqueles três fatores que eu falei, de conhecimento, riqueza e qualidade de vida, e que isso seja percebido pela população e também pelos políticos, que estão lá no Congresso, que aprovam o nosso orçamento. Ministro, ontem... Essa parte de privatização das estatais tem sido tratado pelo Paulo Guedes, com a equipe dele. Nós temos uma análise sendo feita com as nossas empresas. Agora, tudo isso vai ter que ser conversado com ele, vamos dizer assim, ele que tem mais a fala sobre isso e mais condições, até eu diria, para falar sobre isso por causa da própria equipe econômica. O senhor manteria Correios, Telebrás, essas empresas? Olha, eu penso muito em termos de eficiência. O que acontece é que a gente precisa, através da equipe do Paulo Guedes, conversar sobre isso, e tem o peso da economia, o peso da utilidade pública, o peso da eficiência dentro disso.
Então, tem que ser muito pragmático nesse sentido, porque, afinal de contas, a gente está tratando com dinheiro público. Ministro, ontem o ministro Onyx disse que cada pasta vai levar os projetos prioritários neste fim de semana ao presidente, um ou dois projetos. Quais vão ser os do senhor? Para as câmeras, ministro, por favor. Nós apresentamos já naquela reunião, né, a respeito do que, inclusive, já está na mídia, com relação a se integrar esforços que têm sido feitos no Brasil de dessalinização de águas no Nordeste, de poços, né, e distribuir essa água de forma a promover a agricultura familiar. Existem já muitos esforços sendo feitos, né, e a ideia é analisar o que tem sido feito, o que funciona, o que não funciona, para que a gente possa colocar, integrar tudo isso de uma forma eficiente, né, fazer alguns testes agora já em dezembro, um teste simples com equipamentos, deverão ser equipamentos israelenses e equipamentos nacionais, para a gente ver como é que a gente faz isso da forma mais eficiente. Esse é um deles, né, um desses projetos. Para que trazer esses equipamentos de fora, se no Nordeste já existem várias, digamos, iniciativas com relação, no Ceará tem água doce, com relação à dessalinização da água? Isso é sempre importante você fazer uma comparação técnica de tudo isso, né? Lembra que eu trabalho com tecnologia e é importante que você tenha as especificações, as comparações para ver o que é mais eficiente, né? O que a gente procura é exatamente isso, mais eficiente em termos de resultados, né, de qualidade de vida, resultados do equipamento, né, e também em termos de qualidade de custo de tudo isso. O nome do senhor, ministro, é visto com uma certa resistência por áreas do meio acadêmico, pesquisadores. Como é que o senhor acha que o senhor vai conseguir convencer os pesquisadores e a academia que o senhor vai ser um bom ministro, que vai atender aos interesses da pesquisa nacional nas áreas acadêmicas? Como fazer isso? Eu já tenho trabalhado com eles bastante, né? E basicamente eles vão participar comigo, né, disso aí. A ciência e tecnologia não é feito de disputas internas, é feito de todo mundo alinhado numa direção só, né? E a gente tem uma demonstração muito clara junto. Eu já tive uma reunião com mais de 50 membros ali, foi uma coisa muito interessante, e ver a disponibilidade, são pessoas de bem, vamos dizer assim, que estão trabalhando pelo Brasil, né? A gente precisa alinhar todos os nossos esforços para que juntos a gente consiga ter o melhor resultado aqui para o Ministério. Mas qual o senhor acha que é o temor deles? O senhor acha que eles... Olha, para mim eles não falaram nenhum desse tipo de temor. Então, todos eles têm trabalhado comigo intensamente, eu converso com eles diariamente, para falar a verdade, e é uma coisa muito boa você ter essa interação. Isso aí é mais, vamos dizer assim, intriga da oposição. Ontem foi anunciado um pente fino no atual governo, né, que a equipe de transição está fazendo e vai elaborar. No Ministério de Ciência e Tecnologia, já foi identificado alguma coisa que tem que ser melhorada? Como toda organização grande, sempre existem melhorias, e é importante que essa melhoria seja contínua, né? Tanto que nós estamos implementando dentro do Ministério um setor específico de otimização de processos, né? Se você vê um pesquisador, por exemplo, ele passa 36% do tempo dele trabalhando com a burocracia em vez da pesquisa. Então é necessário você melhorar esses sistemas, que as coisas sejam mais simples, funcionem de uma forma mais eficiente, né? E esse dado vem, inclusive, da comunidade científica, né? Já tem meta para corte de cargos no Ministério? Ainda não. Nossa ideia é fazer de uma forma eficiente. Para fazer de uma forma eficiente, é importante você não pensar em cortar uma mão e depois ter que repor a mão, né? Então a gente vai fazer primeiro a gente não pretende mudar muita coisa, né? Fazer de uma forma gradual, uma forma otimizada, para isso que existe também esse setor de otimização, né? Para que a gente tenha processos mais otimizados, avaliação, é importante a gente ter esse retorno também, a performance é importante, né? De forma que a gente tenha, no final do primeiro ano, por exemplo, já uma organização mais eficiente. Vai ser perfeita? Não existe nada perfeito nisso. Mas a gente tem que trabalhar continuamente nessa otimização. Inclusive com extinção de cargos comissionados? Isso faz parte do processo, né? Faz parte do processo. Só não tem um número ainda? Não, meta... ainda não. Existe uma meta de 30%, né? Só que ainda isso, por enquanto, é uma meta geral que o governo colocou. A gente pretende trabalhar para que as coisas sejam feitas da forma mais eficiente. Não adianta você fazer uma série de cortes que depois você não tenha o resultado adequado. Da mesma forma que não adianta você trabalhar com um número exagerado de pessoas sem ter o resultado adequado. Para isso que serve a otimização. Obrigado.